Oi gente, sejam bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vou trazer o passo a passo dessa varanda aqui de flamingo. Ela não é tão pequena, mas ela é comprida. Quando você quer fazer uma varanda assim um pouquinho grande, mas que não dê muito trabalho. Aí o material que eu usei foi agulha 1.75 e a linha lisa da Círculo. E se você gosta aqui do meu conteúdo, curta, se inscreve. Muito obrigada por estar aqui. Então eu vou iniciar aqui com 74 correntinhas que eu já fiz. Aí eu vou laçar aqui a minha agulha, vou contar 1, 2, 3, 4, na quinta vou fazer um ponto alto, na próxima correntinha outro ponto alto, e na próxima correntinha outro ponto alto, ficando aqui um total de 4 pontos altos aqui na ponta. Vou fazer duas correntinhas, conto 1, 2 no terceiro ponto alto, duas correntinhas, conto 1, 2 no terceiro ponto alto. E eu vou fazer esses quadradinhos por 21 vezes. Terminei aqui os 21 quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Aí aqui no final sobraram essas correntinhas e eu vou fazer 4 pontos altos contando com esse primeiro. 2, 3, 4. Subo 3 correntinhas, viro. Aí faço pontos altos aqui sobre esses pontos altos. 3, 4. 2 correntinhas, ponto alto. E aí, essa parte aqui, eu vou repetir essa carreira aqui de baixo, todinha aqui, nessa segunda carreira, até aqui ao final. Terminei aqui toda a minha carreira de repetição. Aí, eu vou fazer 6 correntinhas. 3, 4, 5, 6. Laço a agulha, conto 1, 2, 3, 4. Aqui na quinta, eu faço um ponto alto. Um ponto alto aqui nessa correntinha que sobrou. E um ponto alto aqui sobre esse primeiro ponto alto. Duas correntinhas, conto 1, 2 nesse terceiro ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. E eu vou fazer aqui esses quadradinhos por 13 vezes. E só fazendo uma correção, não são 13 quadradinhos, são na verdade 12. Desculpem. Aí eu terminei os 12, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Vou fazer 7 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. E esse restante da carreira eu vou repetir até aqui. Terminei aqui a parte da carreira que faltava. Aí eu vou fazer 3 correntinhas. Aí eu viro. Faço ponto alto aqui sobre esse ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto, ficando assim, ó, dois quadradinhos. Vou fazer 7 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Ficando assim, ó, três quadradinhos. E eu vou fazer 13 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. 2, 3, 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Aí, essa parte aqui eu vou repetir até aqui. Finalizei a parte que faltava aqui da pontinha. Aí, vou fazer 6 correntinhas. 2, 3, 4, 5, 6. Laço, conto 1, 2, 3, 4. Na quinta, eu faço um ponto alto. Nessa correntinha que sobrou, eu faço outro ponto alto. E um ponto alto aqui sobre esse primeiro ponto alto. Duas correntinhas, conto 1, 2 no terceiro ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. E eu vou fazer 4 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. 2, 3, 4. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto. E eu vou fazer 7 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Vou fazer 4 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. 2, 3, 4. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas e ponto alto. Ficando assim, 2 quadradinhos. Vou fazer 7 pontos altos juntos, somando com esse primeiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto. Ficando assim, 4 quadradinhos. E eu vou fazer 19 pontos altos, contando com esse primeiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto. Duas correntinhas, conta 1, 2 nesse terceiro ponto alto. E eu vou fazer 4 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. 2, 3, 4. E essa parte, repetição até que o final. Terminei o pedacinho da carreira. Aí eu subo 3 correntinhas. Viro, faço aqui ponto alto sobre esses pontos altos, 2 correntinhas, ponto alto.
E eu vou fazer 7 pontos altos, contando com esse primeiro. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto. E eu vou fazer novamente 7 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Duas correntinhas, contou um, dois, nesse terceiro passo, um ponto alto. E eu vou fazer 13 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto. Vou fazer 4 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. Dois, três, quatro. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. E eu vou fazer ponto alto aqui sobre esses 4 pontos altos. Eu tenho um, aí dois, três, quatro. E esse pedacinho aqui do bico eu vou repetir até aqui. Faço 6 correntinhas agora. Três, quatro, cinco, seis. Laço a agulha, conto um, dois, três, quatro. Aqui na quinta, eu vou fazer um ponto alto. Um ponto alto aqui nessa correntinha que sobrou. Aqui. Aí eu venho aqui com ponto baixíssimo aqui entre essa divisa dessa carreira para essa e fecho com ponto baixíssimo. Aí eu viro, olha aí. Aí eu vou andar com pontos baixíssimos até aqui essas 3 correntinhas do início ou do final, como você preferir. Aí eu ando novamente, mais 3 pontos baixíssimos, que é para contornar aqui todo o bico. Dois, três. Subo 3 correntinhas. E aqui eu vou fazer 7 pontos altos, contando com esse primeiro. Já tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, que vai ficar como a carreira de baixo, a mesma quantidade que na carreira de cima. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto. Vou fazer 40 pontos altos, somando com esse primeiro. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Duas correntinhas. Ponto alto, duas correntinhas, conta um, dois no terceiro ponto alto. E eu vou fazer sete pontos altos juntos, contando com esse primeiro. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Duas correntinhas, ponto alto. E eu vou fazer essa parte aqui, ó, repetição desses pontos altos, sobre esses pontos altos, até aqui. Aqui, duas correntinhas, ponto alto. Terminei aqui, ó, essa parte aqui, ó, repetição, e essa aqui também. Aí, eu vou subir três correntinhas, viro, faço aqui ponto alto sobre esses pontos altos. Duas correntinhas, ponto alto. E eu vou fazer 13 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13. Duas correntinhas, conta um, dois nesse terceiro ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Ficando assim, ó. Três quadradinhos. E eu vou fazer 16 pontos altos contando com esse primeiro. Dois. Opa. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis. Duas correntinhas novamente, conta um, dois nesse terceiro ponto alto. Duas correntinhas, contando dois nesse terceiro ponto alto. E eu vou fazer sete, não, quatro pontos altos juntos, contando com esse primeiro. Dois, três, quatro. Duas correntinhas, contando dois no terceiro ponto alto. Duas correntinhas, contando dois nesse terceiro ponto alto. Duas correntinhas, contando dois no terceiro ponto alto.
duas correntinhas, contando um dor no terceiro ponto alto. Duas correntinhas, contando um dor no terceiro ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas novamente, ponto alto. Ficaram aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 quadradinhos. E eu vou fazer 4 pontos altos, somando aqui com esse primeiro. 2, 3, 4. Aí eu vou virar e vou andar com pontos baixíssimos até esse primeiro ponto alto. Vou subir 3 correntinhas. Vou fazer 4 pontos altos, somando com esse primeiro. 2, 3, 4. 2 correntinhas. Ponto alto. 2 correntinhas, ponto alto. E eu vou fazer esses quadradinhos por 6 vezes. Terminei os 6 quadradinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vou fazer 4 pontos altos aqui sobre esses 4 pontos altos. 2, 3, 4. 2 correntinhas, ponto alto. E eu vou fazer novamente 4 pontos altos juntos, somando com esse primeiro. 2, 3, 4. 2 correntinhas, ponto um dor nesse terceiro ponto alto. E eu vou fazer 13 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Vou fazer, 2 correntinhas, ponto alto. 2 correntinhas, ponto alto. 2 correntinhas, ponto alto. 2 correntinhas novamente, conto um, dois no terceiro ponto alto, ficando assim 4 quadradinhos. E eu vou fazer 7 pontos altos juntos, somando com esse primeiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 correntinhas, contando um, dois nesse terceiro ponto alto. 2 correntinhas, ponto alto aqui sobre esses 4 pontos altos. 3, 4. Subo 3 correntinhas, viro, passo aqui ponto alto sobre esses 4 pontos altos. 2 correntinhas, ponto alto. 2 correntinhas novamente, ponto alto. 2 correntinhas, conto um, dois no terceiro ponto alto. 2 correntinhas, conto um, dois nesse terceiro ponto alto. E eu vou fazer esses quadradinhos por 9 vezes. Terminei aqui os meus 9 quadradinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou fazer 7 pontos altos juntos, contando com esse primeiro. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2 correntinhas, contar um, dois no terceiro ponto alto. 2 correntinhas, ponto alto.
duas correntinhas novamente, contar um, dois, aqui nesse terceiro passo, um ponto alto, ficando assim três quadradinhos. Vou fazer quatro pontos altos, contando com esse primeiro. Dois, três, quatro. Duas correntinhas, contar um, dois, nesse terceiro ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. E o restante da carreira, eu vou repetir até aqui. Terminei aqui, ó, esse pedacinho que faltava da carreira. Aí eu viro, opa, cadê minha linha? E vou andar com pontos baixíssimos até aqui nesse primeiro ponto alto. Aí subo três correntinhas e vou fazer quatro pontos altos somando com esse primeiro. Dois, três, quatro. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. E eu vou fazer esses quadradinhos por 10 vezes. Terminei os meus 10 quadradinhos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E eu vou fazer quatro pontos altos juntos, somando com esse primeiro. Dois, três, quatro. Duas correntinhas, contar um, dois nesse terceiro ponto alto. Duas correntinhas, ponto alto. E essa parte da carreira eu vou repetir até aqui. Finalizei aqui, ó. O flamingo tá pronto. Finalizei aqui toda essa parte da carreira. Aí eu vou subir três correntinhas, viro e vou fazer aqui ponto alto sobre esses pontos altos. Duas correntinhas, ponto alto. Duas correntinhas e ponto alto. E essa carreira aqui todinha eu vou fazer de quadradinho. Ela até aqui. Aí aqui eu vou fazer um ponto alto, aí duas correntinhas e um ponto alto nesse próximo. O restante aqui todinho é repetição até aqui no final. E aí quando você finalizar aqui a última carreira, tá pronta a sua varandinha de flamingo. Olha só. Ela é bem rapidinha e é bonitinha. E eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Um beijo e até a próxima.